Deliciosíssima West Coast APA. Essa aqui é inspirada numa breja do meu amigo, dos meus amigos da Caos Brewing. Deixa eu contar a história pra vocês rapidinho. No carnaval, peguei a patroa, a motoca, falamos: ó, vamos lá pra Serra do Rio do Rastro, lá nas Serras Catarinenses, vamos andar naquela região ali. Meu amigo Matheus, que é lá de Blumenau, cara finíssimo, gente finíssima, falou: não, bro, dorme aqui em casa, vem pra cá, parará. Convidou pra ir lá na casa dele, na digníssima esposa, a querida Alana, são gente da melhor qualidade. E aí, não tinha como recusar, né? Catamos o toque, ó, vamos pra lá, saindo daqui, se eu não me engano, sexta-feira de manhã e tal, aquela trânsito do caralho. Umas 4, 5 horas da tarde, encostamos lá no AP do Bruxo, o Matheus. E ele falou: ó, tem um barril de caos aqui, velho, vamos tomar. Rapaz, eu perdi a conta de quantos copinhos desse tamanho aqui eu tomei dentro da breja. Achei a cerveja sensacional, você sabe, leve. Apesar dele ter falado que é velha, tava com aroma do caralho de lúpulo. Uma cerveja leve, gostosa, assim, um drinkability fudido. Aí eu peguei, cara, falei: pô, Matheus, bacana essa breja, muito gostosa, muito boa pra ficar tomando, não sei se papo tava bom, sei lá. Tomando pra caralho, velho. Fomos dormir altas horas da noite, jogando conversa fora e tomando essas bichinhas aí. E me deu a louca de chegar aqui em casa e fazer alguma coisa parecida, né? Eu lembro que eu conversei com ele e falou assim: não usa nada, se eu não me engano, eles não usam nada de lúpulo de amargor, velho. Tudo no flamalt e tal. Então, assim, isso aqui não é a receita da Caos, tá? Me inspirei nela. Eu lembro que era uma cerveja assim, bem clarinha, né? Não era uma cor caramelão, não. Uma cerveja bem clara, assim, ó. Ficou bem uma laranjinha palha, assim, um amarelo palha. Muito, muito lupulado, assim, um aroma muito bom, carregado de dry hop. Eu não lembro, que eu não sei o que eles usaram lá. Eu usei aqui Citre Galaxy, que eu adoro. E aí essa cerveja é inspirada na turma da Caos, né? Nos causeiros lá dos meus amigos lá do sul, de Minas. Sei lá onde tem Caos pra tutelar aí. Os caras, tem 10 cervejeiros, faz parte da tropa lá. E essa aqui é a minha genérica. Falar pro Matheus que melhor é se inspirar na minha receita, que não ficou longe da dele não, viu? Segue o vídeo aí e daqui a pouco a gente fala da breja. Valeu! Bom dia, garotada! Beleza? Vamos começar a fazer aí a nossa West Coast APA. É inspirada nos nossos amigos Caos Brewing. Vocês que não estão aí, que não provaram ainda, sugiro fortemente pedirem aí na sua tap house um barrilzinho qualquer, pelo menos um da linha da Caos aí. Os caras estão detonando, velho. Os caras são zica, como dizem por aí, né? Bom, eu vou aqui fazer hoje um diabão direto. Então vou usar uns 36 litros d'água. Vou ligar aqui o meu negocinho aqui. Opa, precisa abrir, né? Se não abrir, não vai. Vocês não estão vendo nada, né? Mas eu tô aqui mexendo no meu filtro do cacete aqui. Vai lá, liga no meio.
Pronto. Vou jogar a minha lá pra ele. 36 vídeos. Aí. Vou assistir aqui. Tá lá. Jogando a minha aí, tá devagar. Vou abrir mais um pouquinho a válvula. Já tá programado aqui o nosso querido Craft Beer. Já passei a rampa ali toda. Tá tudo armado aqui. Hã? Lá o Dead Mill. Os maltes. Só vai Pale Ale e o cara Blonde. Cara Blonde não, cara Pils. Um pouquinho de cara Pils. Os lúpulos estão aqui. Guardei eles aqui, olha que beleza, ó. Olha só, Citra, Citra, Galaxy, Galaxy, Columbus e é lógico a nossa maravilhosa YLB 1000 American Ale. Ela que vai transformar tudo isso aqui em realidade. Beleza? Vou moer o malte ali enquanto vai enchendo e fazendo o mexinho. Até já. Então, antes de começar a moer, eu já vou aproveitar aí a água. Já vou corrigir. Vou colocando os sais aqui, que é pra já dando uma misturada enquanto vai fazendo a adição de água. Depois eu ligo a bomba, dou uma chacoalhada, aí já é. Então aqui eu vou priorizar um pouco a parte de cloreto, tá? Eu peguei a minha água que tem um perfil equilibrado, um desenho que eu fiz de água equilibrada, mas eu dei uma desequilibrada pra priorizar os cloreto de cálcio, melhorar um pouquinho a clarificação, deixar a aguinha um pouquinho mais light, certo? Já tá aí, agora vamos pro moinho. A água já tá lá. Vamos então dar início, carrinho tá ligado? Carrinho tá ligado. Vamos dar início à abraçagem. Primeiro passo, ligou a bomba. O target é 50 graus o mexinho. Então deixa o bichinho subir ali enquanto eu vou moendo os maltes. Bichinho entrou. Vamos jogar os maltes. Pegar minha pá mesmo, não vai ter jeito não. Esqueci a pá lá em cima do pinheiro dos caras. Bom, é isso aí. Mexinho feito. Agora vai ficar aqui um tempinho, uns 50 minutos. Um pauzinho proteico. Muita gente não diz pra não fazer, porque os maltes são modificados. Mas foda-se, a cerveja é minha, eu vou fazer. Entendeu? Ups. Ó. Caralho. Foco não é o foco, né? Como diz um brother aí, mas que merda. Ó, 5.6. Aí sim, ó. 5.6. pH da mistura, perfeito. E aqui a bombinha do demônio recirculando como sempre. Ó, deixa eu capeta. Filtra bem esse aparelho. Vamos ver aqui, ó. Tá indo lá em direção aos 64 graus, estamos a 56,44. Vamos indo. Tô aqui, ó, com a minha princesa. Isso, vira sexy. Aí, ó, temperatura atingida, target de 64.
tá lá no 64,88, passou um pouquinho, mas já desligou a resistência. Tá aí, ó, circulando, filtrando, ficando bonitinha. Vamos deixar ela aí, deixar a bichinha aí. Enquanto isso, nós vamos assistir um filminho para esperar o jogo do Timão. Isso aí. Depois falam que eu sou Nutella. Mas ó, tá ali, falta uma hora para terminar a mostura. Dá uma olhadinha aqui, ó. Olha como tá recirculando. E eu tô aqui, ó, assistindo um Netflix. Só não tô tomando uma porque eu tô de ressaca de ontem. Olha a minha gata lá atrás, ó. Só se exibindo pra mim. Eu fico aqui assistindo um filminho aqui, pá. Enquanto a maquininha faz o trabalho dela. Porque eu já fiz o meu. Coloquei os maltes lá, circulei, cuidei do pH, nananã. Deixei tudo no jeito. Agora na cozinha lá. E eu fico aqui, de boa, na lagoa. Daqui a pouco eu pego uma ali, tomar uma. Né? Um minuto. Nossa, lógico que vocês vão ver, né? Um minuto aqui pra terminar a minha mostura. Olha isso. Olha a filtragem dessa encrenca. Hã? Funciona não o equipamento, hein? Vou fazer o teste do iodo. Daqui a pouco ele vai apitar mesmo, nós já vamos acelerando o processo. Ai, ai. Aguenta aí. Aguenta aí. Vamos lá. Pronto. Já Elvis. Tudo convertido. Para que ele apitar aqui, a gente libera pro mashout. Vou fazer o seguinte, deixa eu ver a pré-fervura. Eu acho que vai ficar bem mais bruto do que eu esperava. Funcionou bem, converteu bem, o pH ficou bom. É, garoto. Isso aí. Olha que legal. Você traça um gráfico aqui, ó, da temperatura ao longo do tempo na mostura, tá vendo? Isso aqui é o comportamento do aquecimento. Olha que da hora. Bacana, hein? Apitou aqui. Terminou a mostura. Agora vamos remover os grãos. Para remover os grãos, a gente tem que remover o chuveirinho. Tá quente para danar essa porra. Vou segurar aqui com essa chuveirinha aqui. Agora a gente pega as alcinhas. Mestre Mateve é um cara engenhoso. Mateve não, Mestre Aquino. Pronto. Deixa escorrer. Acabar de escorrer, a gente vai para a fervura, certo? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Engenhoca. Aí. Fica apoiado ali, ó. Os pezinhos, são três pezinhos. E tá drenando. A hora que acabar de drenar, fervura, a gente iniciará. Ok. Vamos lá. Ó, o pHzinho da fervura, tá massa. 5,2, tá ótimo. O bichinho aqui tá aí na 85 graus, 86. Olha lá, ó. Vai começar a ferver. Já botei meu ventilador ali, que é pra ele ficar soprando o vapor lá pra fora. Porque senão vai ficar tudo melecado meu teto. Vou voltar a assistir o meu filminho aqui, né? Enquanto isso, daqui a pouco eu tenho que separar até aqui já. Vou pesar o lúpulo, 20 gramas de Columbus.
Já vou tirar a nossa YB1000 da geladeira, deixá-la aqui, tranquilinho, para a gente poder ambientar, certo? Vou pesar o lúpulo aqui. É, toca-lhe a fervura. Toca-lhe pau na fervura. Daqui 5 minutinhos, nós vamos passar a jogar o lúpulo, certo? Pra coisa esquentar aqui o negócio. Então, vamos colocar o lúpulo. Hora do lúpulo. Flame out, 20 gramas de Galaxy, 20 gramas de Citra. Nós já vamos proceder ao resfriamento, cara. Já tá ligada a piroca aqui. Resfriamento não. Vamos proceder ao rifle. Deixa eu ligar isso aqui. Pegar minha furadeirazinha ali. Vamos lá. Olha a cor dessa criança, ó. Tá bem pálidazinha. Do jeito que o papai quer, ó. Olha aí. Praticamente transparente, ó. Coisa linda. Vai ficar colorida só com o lúpulo. Vou deixar agora transferir. Depois a gente volta. Deu uns 22 litros. Mais ou menos o que a gente queria. Eu vou medir a densidade aí. Eu já fiz uma caca aqui no chão. Vou dar uma limpada. Tá mais quente do que eu queria. Tá com uns 30 graus ainda. Então eu vou esperar baixar para poder inocular a levedura. Vou primeiro de tudo meter um oxigênio e aí eu coloco a levedura. Beleza? Daqui a pouco a gente mostra aí. Bom, vamos aí colocar uns minutinho de oxigênio na breja, pegando o cronômetro, explorar. Deixar a bichinha trabalhar. Deixar essa droga.
Ok? Agora eu vou colocar lá em cima. Estou usando esse fermentador aqui porque vai ter muito tie-hop, né? E a gente quer purgar. Fui! Olha que coisa mais horrível, né? Jesus Cristo. Bom, hoje o cabelo, hein? Já faz 7 dias que eu tá fermentando. Ontem eu medi a densidade. Tá quase boa. Vou ficar assim, ó. Então hoje, olha que coisa mais ridícula. Ó, hoje nós vamos colocar um saquinho de Galax. 50 graminha. Nossa senhora, olha essa maravilha. Vou colocar hoje 50 gramas. Aí amanhã eu não sei se eu coloco os outros 50. Se eu deixo pra colocar mais pra frente. Acho que vou colocar tudo amanhã. Ó, vou colocar hoje. Ainda deve ter alguma atividadezinha de fermentação. Ontem tava 1018, 1019. Aí eu subi a temperatura. Então hoje nós vamos jogar os Galax aí. Eu abri o fermentador para ficar mais fácil, porque senão fica difícil, né? Vou fechar e amanhã a gente põe o resto. Valeu, galera! E aí, galerinha? Domingão? Esqueci de colocar hoje de manhã. Aí agora estão assistindo o jogo ali. Intervalo. Então vamos fazer o seguinte, ó. Vamos jogar os bichinhos aqui, ó. Citra. Citra. Aqui são 30 gramas. Acho que vocês estão vendo aí que eu tô com o lado errado aqui do 30 gramas. Mais esse aqui também. Mais citra. Mais 30 gramas. E agora mais 50 gramas de Galax. Eita coisa boa! Vamos deixar aí, ó. Meu Deus do céu! Até o último pó, até o último grama, ó. Tá valendo 2 rins cada saquinho desse aí. Aí, ó. Vamos deixar aí agora essas crianças. Bom, falar um pouquinho da breja. O que eu buscava aqui, né, cara? Uma cerveja de corpo baixo, que é pra você tomar bastante, direto, num churrasco, qualquer ocasião. É, pouco amarga, cerveja fácil de tomar pra galera que tá começando, ou até mesmo aqueles que curtem e tal, mas querem alguma coisa mais light, não quero uma IPA, né? Uma coisinha mais sossegada. E aroma, muito aroma, muito, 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 muito aroma. E cara, é covardia. Galax, Citra, covardia. Eu carreguei a mão mesmo do dry hop. Tem aí na receita, aí foram, se eu não me engano, 100 gramas de Galax, 60 gramas de Citra, alguma coisa assim, fora o que foi lançado lá no Flame Out. É, ficou muito bacana. Eu botei bastante cálcio também, né? Nos cloreto de cálcio da vida, e sulfato. Eu priorizei o cloreto, mas deu uma puxadinha aí na relação. Mas caprichei no cálcio, que é pra ajudar na clarificação. E ela ficou bem limpinha. E um aroma fantástico, cara. É uma cerveja bacana. Eu gostei demais da receita, porque ela atingiu todos os meus objetivos, cara. Pouco corpo, era o que eu queria. Aliás, eu vou ser honesto com vocês, cara. Ó, eu não vou usar isso aqui porque senão vai sujar. Mas ó, acabou. Olha, tá até saindo a levedura aqui, ó. Sujeirinha do fim do balde. Acabou. Esse aqui foi o último copo. Eu resolvi fazer um vídeo hoje.
o último copo da breja. Até sujou um pouquinho ó, no final agora, que estava extremamente limpa essa cerveja. Muito, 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 muito aromática. Ela já está feita faz um tempão, quer dizer, deve ter mais de mês aí que já está plugada aí. Mais de mês, com certeza. Quase 2 meses. Até acabou, né? E, ah, e o Galaxy, velho. Galaxy Citra. Um amargorzinho. Eu te diria que eu podia até baixar um pouquinho mais o IBU dela. Pra sensação de amargor ficar até um pouquinho mais baixo. Mas a cerveja é top, cara. Top. Mas assim, os méritos são dos lúpulos no Dry Hop. Eu apenas acertei aí, eu acho, o perfil da mostura. Para deixar um corpo bem levinho, sequinho, gostosa de tomar. Ela é seca, mas é palatável. Assim, você consegue beber bem legal. Então, essa aqui é a minha sincera homenagem aos meus amigos da Caos, lá da Confraria de Cervejeiros do Brasil. Saúde, confrades, obrigado pela inspiração. Quem sabe vocês copiam minha receita e eu não cobro nem royalties, tá bom? Valeu. Só um recadinho. Quem quer acompanhar as coisas mais de perto, mais rapidamente, porque eu tô demorando para fazer uns vídeos e tal, correria, nananã, mas eu vou atualizando sempre no Instagram, tá? Então quando eu tô abraçando, logo depois da abraçagem, o processo de fermentação, eu vou colocando lá como é que tá, como é que não tá, vou colocando as novidades no Instagram, que é mais rápido. E o vídeo eu coloco quando a cerveja tá pronta, beleza? E quando eu acho um tempo para editar. Você vê, ó, já acabou a cerveja, eu tô colocando o vídeo hoje. Então siga lá no Instagram. Se você ainda não conhece, é o Wellington Roberto Assis. O Wellington Assis, procura lá no Instagram, vai estar essa cara gorda lá. Segue lá que vocês vão receber as novidades. Se não é inscrito no canal, clique aí, aperta o sininho, aquela coisa toda aí. Valeu? Valeu, galera. Obrigadão. Fui.